Então, escola, principalmente se nós falarmos, por exemplo, do Fundamental 1, performance é super importante. Ele precisa aprender a ler, ele precisa aprender a escrever, mas sabe do que ele precisa? Brincar. Ele precisa estar feliz nesta escola, porque quando você tem uma criança feliz dentro da escola, essa outra parte pedagógica, ela se mistura com tudo isso. E para ele, aprender não passa nada mais do que ser uma brincadeira.